Olá, meus amigos, tudo bem? Amantes da natureza, amantes do pet, nós estamos aqui em um parque do pet em Indaiatuba. Olha aí, que bacana! É isso mesmo, o parque do pet. Tudo que vocês pensarem tem aqui: lugar da água para os pets beberem. Lugar para correr, pular. Legal. Legal mesmo. Olha aí, que lugar gostoso. Ao passear com pet, usa coleira. Olha lá. Bacana, hein? Legal. A pata desenhada lá. Bacana, gente. Olha só. E aqui tem mais ainda, tá? É o parque inteiro. Tem um lugar aqui para você ficar embaixo, na sombra. Lugar para tirar as fotos. Olha aí. Posicionou o pet, tirou a foto. Legal. Olha aí. Que legal. Parque do pet. Legal. Mais alguns lugares. Lugar aí para ir no banheiro. Vamos ver aqui. Que legal aqui. Observa aí. Ó, que legal. Monumento aí, ó, conhecido como Batuque. Aê! Parque do Pet. E aqui é a entrada, pessoal. Volte sempre ao Parque do Pet. A entrada é bem legal. Os ossos desenhados aí como passarela. Olha aí. Isso aí. Bem-vindo ao Parque do Pet. Isso aí, canal Construindo com a Natureza, dando dicas e informações aí. Aquele abraço, até a próxima, se Deus quiser.